Teste. Teste, teste. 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 Teste. Será que não tá falando teste, teste, teste? Aí o LOL não quer entrar. Preguiça, velho. Vamos testando, testando aqui. Yeah. Eu vou testar, yeah. Vou testar aqui, yeah. Tudo devia ser live teste gripado, porque olha, a voz não tem. Não tem ninguém assistindo. Não tem ninguém. Não tem ninguém assistindo. Não tem um assistindo. Oi? Tudo bem? Com você? Bate-papo ao vivo. Criar uma personalizada aqui. Não, treinamento. Treinamento. Modo treinamento. Vai começar a cyberluta. Não. Tô ao vivo pra milhões de pessoas agora. Sério? Olha aí. Me trancou. Tá ficando apertado.
Oi, eu. Estamos ao vivo. Tri ao vivo. Bem-vindo a Summer's Rift. Segundos para a liberação das Ah, mano, mas tá uma bosta, tudo travado. Se você puder sorrir, pode também iluminar. No jogo tá suave, tá ligado? Mas no vídeo aí tá trancando, tem que arrumar isso aí depois. Ah, desgraçada no bot. Aqui mata bot no easy porque eu sou mal. E pagou quanto? Ai, ela pagou mais porque ela tinha um banho aqui assim. Aham. E pagou quanto? Ah, 11 mil é facinho, amor, pra pegar o cheque na carteira ali.
Eu compro. Eu queria que comprasse mais uma coisinha no 99 pra mim. O quê? Sabe aquela coisinha que tu bota no banheiro lá, gruda no chão? Tapetinho? Uhum. Pra dentro do box? É, porque daí é muito ruim agora. Eu não queria botar as crianças com o pé no chão. Compro. Tá. Tá leve de jogar, só que às vezes dá umas travadas na live. Mas também a internet acho que não tá boa, acho que estão usando. Eu acho que tem um PC aqui em casa com o torrent fazendo upload. Eu acho que dá pra streamar sim. Ai, ai, bot, sai. Poxa, nunca falei mal disso assim, ó. Ai. Melhor formador BR. Aí. Pau e pau com farm do bot no easy. Que foi, Miguel? Velho, eu não consigo ver quantas pessoas estão assistindo minha live. Deixei errado o painel ali. Deixa eu ver pelo celular. Eis que nenhuma pessoa me ver agora. Certamente alguém do clã, né? Porque não pode ser. Ah, tá me trollando, é o cachorro. Ah, velho, achei que ia pular o demônio e não pulou.
Mas o mago está implacável. Contemplem o mago com seus poderes. Vem cá, Miguel. Ah! Vem cá. Ô, Moto, quem esteja assistindo aí... Poderia me dizer como é que tá o... Se o áudio tá abaixo, tá bom? O que aconteceu aqui? Bem, tô aqui já. Tá onde, amor? De nada. E foi, Miguel. Chato. Cadê a Tristana? Aqui.
não pegou incendiar, velho. Que bad. Não sei, mano. Por quê? Ah, sobrevivi. Jogada friamente calculada. Ah, tô acabando aqui já, vou arrumar já. Sério?
Mas ela não ligou? Espio. É uma ideia. Terminei aqui já. Sim. Fui.